Olá, boa noite a todos. Mais uma vez estamos aqui em direto no canal 3D Printuga. Temos aqui já a máquina a imprimir. Sejam bem-vindos para mais um direto. Vamos estar aqui a falar hoje um bocadinho sobre Marlin. É verdade. Isto não é nenhum curso, não quero que entendam que seja como um curso, mas eu vou estar aqui um bocadinho às segundas-feiras a falar sobre isto mesmo, sobre Marlin e para quem quer aprender a fazer um bocadinho de firmware ou entender um bocadinho como fazer alterações no próprio firmware, eu vou estar aqui pouco passo a passo a dar-vos a conhecer o Marlin para que vocês possam pouco a pouco ir mexendo no vosso firmware e fazendo alterações e que aprendam alguma coisinha sobre isto. E o que interessa aqui nestes diretos é despertar a vossa curiosidade e o vosso interesse para essa situação mesmo, para que vocês possam fazer o vosso próprio firmware, independentemente de outras pessoas e de tudo, que vocês consigam fazer as alterações do firmware, porque eu vejo muita gente nas redes sociais a perguntar como é que se altera isto, como é que se faz aquilo, como é que se faz além, como é que se muda a cama, porque é que não está certo, porque é que não está direito. Então, o que eu vou tentar explicar aqui um bocadinho, todas as segundas-feiras vamos estar aqui 45 minutos, 40, 45 minutos, a explicar o Marlin desde o zero até ao melhor que sei, e vou passar esse conhecimento para vós, do melhor que conseguir. Espero que gostem. Eu vou começar do zero, rigorosamente, para quem não sabe nada de Marlin, de programação de zero. Aliás, para configurar Marlin não precisa programar. Há muita gente que pensa que está a programar Marlin. Não. O Marlin é uma linguagem de programação. É feita em linguagem de programação C, C++. E nós aqui não vamos ensinar C++, ok? Vamos ensinar apenas configurar Marlin, ou seja, todas aquelas configurações tipo sensores de temperatura, tamanhos da cama. Epá, etc, etc, para que vocês percebam exatamente aquilo que estamos a falar. Vou passar a exemplificar aqui na minha tela do computador e vamos começar então por fazer um firmware de raiz. Não sei se alguém quer dar alguma sugestão de alguma impressora que a gente possa fazer um firmware de raiz. Para que nós possamos fazer, se calhar vamos fazer uma Ender 3, que é mais banal, ou não sei se já há alguns comentários, vou só dar aqui um olhinho. Deixem aí nos comentários, eu sei que isto leva alguns segundos a chegar até vós, desde que eu falo até chega a vós, portanto, se quiserem deixar aí alguma impressora para que a gente faça, uma CorexY, uma, seja o que for. É isso que eu vou passar, uma Ender 3, pronto, ok, está decidido, está ali o Nuno a pedir para fazer firmware para um Ender 3. Mas eu acho que vocês, depois, com estas bases que eu vou aqui explicar hoje, vocês conseguem fazer firmware para uma máquina até que vocês construam. Uma máquina que vocês construíram, vão poder fazer firmware para ela se perderem algum tempinho a estudar. E é isto que eu quero fazer aqui, é incentivar-vos a pesquisarem e a desenvolverem. É isto que é o interessante. É vocês próprios ganharem gosto por isto e próprios consigam fazer o desenvolvimento do vosso próprio firmware, seja para uma Ender 3, seja para uma impressora construída, seja para uma Saphir, seja para o que vocês quiserem, para mudarem um hotend. Quero mudar um hotend, o que é que eu preciso trocar no firmware, como é que funciona, como é que não funciona. É basicamente isto que eu venho aqui explicar. E então vou passar a mostrar aqui a minha tela, vou partilhar aqui o meu computador, ok? Para vocês verem. Então vamos lá. Primeira coisa a fazer será Marlin firmware, ok? Vamos fazer download do Marlin, ok? Portanto, aqui vocês têm sempre a última versão estável, ok? Eles têm sempre aqui a outra versão cá em baixo, que é o bug fixes, ou seja, é aquela versão em cima, mas já com alguns bugs resolvidos. Ou seja, esta versão é sempre a versão que eles têm como dada final
E esta é a que está a ser trabalhada com correções de bugs, ok? Portanto, basicamente, nós vamos fazer com a versão final. Portanto, para fazer download do Marlin, é exatamente aqui onde está. Vamos ao site do Marlin, marlinfirmware.org, e fazer download, ok? Vamos fazer download aqui desta versão. Portanto, vamos salvar aqui. Vou salvar o firmware, ok? E vemos aqui também. Há aqui outro link aqui ao lado que é, são exemplos de configurações que vocês já têm feitas, ou seja, pré-definidas no Marlin, ok? Ou seja, já temos aqui o exemplo para a Ender 3, que vamos fazer. Como é que se depois vai programar tudo? Eu já vou passar a explicar. Portanto, vamos fazer download disto também. Este download aqui, muita gente anda sempre confusa, como é que se faz download disto? É aqui no code e download zip, ok? Vamos salvar o arquivo também. Portanto, neste momento nós temos aqui já o ficheiro Marlin, ok? O outro está a fazer download. Portanto, vamos passar para aqui os bichos. Vou só aqui esconder algumas coisas. Pronto. Isto é o Marlin, ok? Então a gente vai fazer. Vamos fazer aqui o unzip do Marlin, ok? E vamos fazer também o unzip das configurations. Ok? Pronto. Estes zips podem ser apagados, não fazem falta. Portanto, nós temos o próprio Marlin e as configurações. Bom, eu vou já passar a explicar o que é as configurações e para que é que servem. Portanto, eu vou abrir a pasta do Marlin. Vocês têm aqui várias pastinhas aqui. Inclusive, depois tem duas coisas que vocês vão precisar: é plataforma.io.ini e a pasta Marlin. Ok? Pronto. O plataforma.io.ini eu já vou explicar para que é que serve e porque é que está aqui. Portanto, eu vou abrir aqui a pasta onde diz Marlin. Pronto. Isto está aqui é o vosso firmware. Ok? Isto é o que vocês têm a correr na máquina e eu. É o básico beabá do firmware, ok? Pois tem outras pastas, né? Tem aqui o source, tem aqui várias coisas onde está o Marlin todo, né? Nós não vamos para já mexer nisso, vamos apenas mexer aqui em dois ficheirinhos que é configuration.h e o configuration underscore advance, ok? Isto é exatamente os ficheiros que nós temos que mexer na base. Isto é a base do Marlin, ok? Quando nós queremos fazer um firmware, esta é a base do firmware. Bom, então, vindo aqui, eu já tenho instalado aqui um programa que se chama-se Visual Studio Code, ok? Eu vou fazer aqui o botão direito, vou fazer New Window, ok? Vou abrir. Este é o programa que eu aconselho a toda a gente a utilizar, ok? É para mim o melhor programa como para desenvolvedor, mesmo como para C++ ou de outras linguagens, é aquilo que eu uso atualmente, ok? Para tudo, para programar Arduinos, para programar ESPs, para programar tudo o que eu quiser. Vou só desviar isto aqui que está a chatear, portanto, vou pôr aqui para baixo, assim já não chateia. Utilizo para tudo, ok? Bom, dentro do Visual Studio Code, o que é que eu preciso? Quando vocês instalam o Visual Studio Code, vocês vão ter estes íconezinhos aqui, excepto esta formiguinha, que é o Platform.io, e o Marlin, o Auto Build Marlin, ok? Vocês não vão ter isto. Portanto, para ter isto, o que é que nós precisamos? Carregar aqui. Ele abre isto aqui e escrevemos auto build Marlin, ok? Como vocês podem ver, já apareceu aqui. Se eu quisesse instalar, em vez de estar aqui estas opções, teria install, não é? Teria que instalar
Está ali o Nuno Farinha a perguntar, não sei se é uma pergunta, se não, mas se é melhor, ele está a fazer uma afirmação, se é melhor que o IDE do Arduino, sim. Pá, isto dá 10 a 0 ao IDE do Arduino, ok? Pronto, a outra que vocês precisam, aliás, até aconselho a instalar primeiro o Platform.io, não é? E depois sim o AutoBuild do Marlin. Eu acho que não se pode instalar o AutoBuild Marlin sem o Platform.io, ok? Primeiro instala-se o Platform.io, pronto, ok? E a seguir, vocês precisam disto também, desta extensão também. Estas três são as que vocês precisam, ok? Para começar a compilar firmware, ok? Isto é exatamente aquilo que vocês vão precisar. Ora bem, depois de instalar, eu aconselho fechar o programa e voltar a abrir, ok? Quando vocês precisam aqui da formiguinha, eu tenho tudo o que é ecrãs de iniciais de abrir, tudo disabled, que é para não me demorar a abertura do programa e assim tenho sempre o ambiente limpinho e abre sempre logo assim. Mas se eu precisar da formiguinha, é só carregar ali nela e em open. Ele já está a fazer loading, portanto vocês estão a ver o tempo que isto leva a carregar isto que aqui está, não é? Até, se eu tivesse isto a abrir. No início do programa, teria sempre a levar com isto e a esperar, ter que esperar que ele carregue, ok? Consegues focar a câmara? Não está focado, isto é uma tela de ecrã, não há câmara. Neste momento não está nenhuma câmara a funcionar, oh, Tiago. Tiago Oliveira está a perguntar se eu consigo focar a câmara, mas não tenho câmara nenhuma, estou a partilhar o ecrã. Portanto, malta, agora. Depois de ter aqui o Platform.io, ok? Eu vou fazer Open Project. Open Project, ok? Vou procurar a pastinha onde fiz a descarga do firmware, não é? Deve estar alguns por aqui, meu pasta firmware. Direto, portanto, Marlin, ok? E eu vou escolher a pasta até encontrar o platform.io.ini. Quando eu estiver nesta pasta, dentro da pasta Marlin, vou encontrar um ficheiro platform.io.ini. É esta que eu vou ter esta opção aqui de dizer Open Marlin. Ok? O José Barros está a dizer que 720p é pouca qualidade, parece desfocado. Mas dá para perceber, epá, pois eu estou aqui a fazer o meu melhor. Também esta provavelmente será a última transmissão em 720p, porque portanto, a partir daqui será tudo 1080. Neste momento estamos a fazer a mudança e vamos eliminar o StreamYard do streaming e vamos passar para outra plataforma. Mas pronto, continuando no Marlin. Portanto, vocês agora já têm aquelas pastas todas. Eu vou abrir aqui. Tudo o que está aqui, ok? Todas estas pastas, vocês têm aqui no Platform.io, ok? No Visual Studio Code. Portanto, dentro da pasta Marlin, temos o tal Configuration H, ok? Pronto. Ao abrir o Configuration H, nós vamos ter aqui já o ficheiro, o primeiro ficheiro de configuração para começar a configurar uma impressora. Portanto, temos aqui a configuração, a versão da configuração, não é? Será a versão 2 e a versão 2 do Marlin com o build 07, né? Portanto, a primeira configuração que nós temos que fazer, ou que se vocês quiserem fazer, será mudar aqui o nome do autor que vai fazer esta configuração, né? Portanto, vamos pôr aqui substância 3D. Ok, tem aqui tudo super simples, não é? Nada de especial. Vamos passar aqui um bocadinho para baixo.
E aparece aqui a primeira configuração, ok? Diz aqui, show the Marlin boot screen on startup, ok? Enable for production. Então, nós temos aqui, show boot screen. E o que é este boot screen? É aquela imagenzinha quando vocês ligam a impressora a dizer Marlin. Aparece lá o logotipozinho do Marlin. Portanto, se eu quiser desativar esse boot para que a impressora arranque rápido, basta-me fazer isto. Quando eu meto estas duas barras, numa destas configurações, por exemplo, se eu quiser fazer isto, eu posso fazer e desativei ali aquela linha, ok? Portanto, eu vou voltar a ativar. Isto significa desativar, ou seja, comentar a linha que ali está, que ali estamos a falar. Portanto, já temos ali, define show boot screen. O que é o show boot screen, novamente, é o tal logotipo do Marlin, ok? Pronto. Muita gente tem também aí Alt+F. O que é que acontece? Quando nós clicamos para ligar a impressora, ele aparece o logotipo do Marlin e seguidamente aparece a dizer Alt+F. O que é esse Alt+F? É nada mais, nada menos esta linha descomentada com o boot screen custom, ou seja, foi um boot screen criado por nós com o logotipo do Alt+F. Para quando a impressora arranca, faz o show boot screen e a seguir faz o show custom boot screen. Okay? O que é que nós temos agora aqui? Passando para baixo, diz aqui: show the bitmap in Marlin status screen. Este é aquele logotipozinho que costuma estar ali ao pé da zona das temperaturas do hotend e da cama. Muitos de vocês já viram quando a impressora vem da origem, traz esse íconezinho. Eu não gosto de usar ali aquele íconezinho, acho que me rouba ali um bocadinho de espaço naquela zona do ecrã. Isto não prejudica nada, mas epá, eu não gosto. Então retiro ali o Show Status Screen Image. Deixo de estar assim, portanto não avanço. Bom, e o que é que temos agora aqui? Isto é nada mais, nada menos as portas serial que a board vai utilizar, ou seja, quais são as portas de comunicação que a vossa board tem. Ok? O que é que nós temos aqui? Temos aqui as possibilidades que podemos configurar exatamente aqui, não é? Se eu puser aqui 10, isto não é válido. Dependentemente da board que tenhamos, podemos configurar o serial port, ou seja, aquela porta USB, por exemplo, da Ender 3, que temos à frente, ok? Portanto, imaginemos que eu não sei qual é o meu serial port da Ender 3. Muito simples. Eu venho aqui à pasta onde fiz download e temos aqui o Configurations Release, ok? Eu entro aqui dentro, tenho as configs, exemplos, procuro Creality, ok? E dentro da Creality eu tenho aqui já os exemplos das impressoras da Creality, ok? Imaginemos que é uma Ender 3, então eu vou abrir Ender 3. Já tenho aqui firmware para uma BigTreeTech SQR 1.1, tenho para 1.2, tenho para a versão 2, etc. Tenho a PHY7, a Cheetah 1.2, etc, etc, etc. Ok? Portanto, tenho aqui tudo, o que se eu quiser, tenho até MKS Roaming Nano, tenho aqui, portanto, tenho aqui vários exemplos. Tenho também aqui dentro, para a Ender 3 Pro, que ainda não percebi qual é a diferença de uma para a outra, mas ok. Vou abrir aqui este exemplo do Configuration,
Aliás, eu posso abrir aqui de outra maneira para vocês perceberem. Vou abrir aqui no outro programa, que é para perceberem que isto pode ser aberto de todas as maneiras e efetivo. Vou abrir aqui com isto. Se eu quiser consultar apenas este ficheiro. Ué, já fiz aqui a janela. Espera. Ok. Eu venho aqui e já tenho aqui algumas configurações pré-definidas para Ender 3. E o que é que eles dizem aqui? Como vocês podem ver lá no outro lado, estávamos à procura qual era a serial port para Ender 3. Neste caso, no ficheiro de configuração de demonstração, não é? Temos o serial port 0. Portanto, neste momento está ok. Não preciso alterar nada no meu firmware para uma Creality Ender 3, ok? Portanto, basta-me só continuar. Aqui é se eu tiver, por exemplo, algum screen, por exemplo, as SQRs já utilizam também outro serial port para comunicar com ecrãs, etc. E nós temos que definir aqui outra serial port, a serial port 2. Ok? Aqui é a tal velocidade, o bound rate. O que é o bound rate? É a velocidade de transmissão de bits entre a impressora e o computador ou outro dispositivo qualquer. E o que é que nós precisamos de saber? Epá, o mais usado e aquilo que eu aconselho sempre é um bound rate de 115 200, ok? 115 200, porque esta norma que está aqui, 250 mil, é muito rápido e há umas comunicações que depois falham. Eu gosto sempre de ter esta velocidade, é a mais segura, já é uma velocidade boa e é bastante alta para comunicar com a borda ou o PC ou seja o que for, ok? Portanto, eu em todas as bordas ou quase todas as configurações que faço, basicamente utilizo sempre este bound rate. Nunca tive problemas com eles, portanto, continuo sempre a usar esse bound rate, que para mim funciona muitíssimo bem, ok? Pronto. Continuando. Chegando aqui à board, eu tenho que trocar de board, não é? Motherboard não seria, não será, eu não estou a Ender 3 não tem uma board RAMPS, não é? Tem uma Mel Keyboard, portanto, posso ir consultar novamente o tal ficheiro de configuração, né? Board Mel Keyboard, posso copiar isto e colar exatamente aqui. Apago esta board, que eu não tenho aqui o board RAMPS, mas sim a board Mel Keyboard da Creality. Está ali o Nuno a perguntar se eu a 250 já tive problemas. Já tive problemas, sim. Já tive problemas. Mesmo com ecrãs de comunicação com ecrãs e computador, eu prefiro sempre usar este bound rate. Portanto, eu sempre 115, 200, nunca me falhou. Mesmo para comunicar com o Raspberry Pi, utilizo ali sempre aquele bound rate. Ok? Portanto, malta, se tiverem algumas dúvidas, até agora acho que está facilíssimo. Estamos só a configurar a primeira abordagem da impressora. Ou seja, basicamente, neste momento temos o bound rate definido, a porta serial e a velocidade e a board que vamos utilizar na impressora. Ok? Seguimos para baixo. Vamos dar aqui um nome, isto é aquele nomezinho que vocês costumam ver na impressora cá em baixo, não sei o que, Ender 3 Ready, né? Os gajos chegam aqui e fazem Ender 3 Ready, aliás dizem só Ender 3 Pro, vamos dar aqui um exemplo Pro, pronto. O Ready é posto pela própria impressora, ok? Pelo próprio Marlin. Continuando, aqui vamos definir o número de extruders que a máquina tem. Por exemplo, a máquina neste caso, Ender 3, só tem um extruder,
Mas se eu quisesse ter dois extruders, bastava-me pôr aqui dois extruders. Portanto, neste momento eu só tenho um extruder, só vou lá configurar um extruder, não é? Portanto, Ender 3 tem um extruder, portanto, será um extruder. A seguir também não tem muito que enganar, malta. É o define default nominal filament diameter, ou seja, o diâmetro que a impressora está a utilizar. Eu podia ter lá o hotend e extruder para 2,85, mas a Ender 3 de origem traz 1,75. Portanto, vamos deixar lá 1,75, mas podia estar a usar um outro diâmetro de filamento, ok? Há impressoras que não usam 1,75. 1,75 é o mais vulgar, mas por exemplo, o Multimaker já tem filamento 2,85, não tem filamento 1,75, entre outras, não é? Foi só um exemplo. Continuando, se precisar de mais, se tiver multi-extruder, eu posso dizer que tenho dois extruders, não é? E posso definir só single nozzle, ok? Posso ter dois extruders, mas apenas um nozzle, né? Posso ter dois BMGs a empurrar filamento apenas para um hotend, certo? Portanto, aqui então os extruders partilham o mesmo nozzle, ok? Portanto, eu vou definir, não vou, vou cancelar isto novamente e vou pôr aqui um, porque a nossa Ender 3 só tem exatamente um nozzle. Continuando, aqui teríamos mais opções sobre o single nozzle, né? Se estiver ativo, if enable, isto quer dizer isto, se isto estiver ativo, isto fica ativo, ok? Portanto, vocês vão ver isto aqui já ali a mudar de cor, viram? Ficou como que ativo, não é? Portanto, if enable single nozzle, ou seja, se isto estiver ativo, if enable single nozzle, temos aqui estas opções. Se eu agora quisesse definir isto, pumba pumba, estávamos aqui já com isto tudo ativo, não é? Mas eu vou novamente pôr isto aqui para uma Ender 3. Portanto, eu neste momento, se comento ali, isto, como podem ver, automaticamente ficou desativo. O próprio Visual Studio Code faz isto mesmo. E é isto que eu adoro. É uma das particularidades. Consigo saber qual é o código que está ativo, mesmo não só para programação de impressoras, mas para outro tipo de microcontroladores. Epá, isto é fantástico. Eu basta-me comentar alguma coisa e esta função, sei que isto está aqui dentro, não está ativo. É super, super fantástico. Portanto, continuando. Eu não vou explicar aqui esta parte, ok? Porque isto é para um MK2 single nozzle multi-material multiplexers, ok? Eu vou passar aqui isto um bocadinho à frente, porque acho que ninguém tem isto por aí sequer. Aqui o switching extruder. Epá, isto é para aquelas máquinas, não sei se vocês já viram, mas há máquinas que trocam extruders, não é? Está a imprimir, por exemplo, sei lá, PETG, e agora quer ir buscar o hotend de ABS ou de outra cor ou what else. Podemos fazer o switching extruder, ok? Podemos trocar de extruder. Portanto, teríamos aqui depois as opções todas de como é que se faz a troca desse extruder, não é? A impressora tem que ir ao canto, basicamente. Geralmente, a impressora vai atrás, não é? Vai lá atrás, encosta o hotend que está a imprimir e pega no outro hotend que vai começar a utilizar. Portanto, temos aqui mais opções sobre isso tudo. Para quem está a configurar o Ender 3, não precisa nada disto, né?
Opa, opa, como vocês podem ver, os offsets, etc. Isto quando a gente às vezes a malta fala aí nos grupos em offsets, o offset é nada mais, nada menos que um. Como é que eu te explicar isto? É como um desconto. Ou seja, estamos numa posição zero, por exemplo, e temos que dar um desconto para mais ou para menos, e então utiliza-se esse offset. Ou seja, muita gente já tem o auto-leve, não é? Já sabe o que é o Z offset, que é quando está a zero, depois ainda tem que dar um valor negativo, que é o offset, que é para ela depois imprimir com aquele desconto, não é? Abaixo do zero, para começar a imprimir. Portanto, o offset é sempre uma margem, digamos assim. Aqui é uma parte importante que eu quero explicar, o que é o thermal settings, ok? O thermal settings é nada mais, nada menos. Onde é que a gente vai escolher o tal termistor que a gente quer ter na nossa máquina? Imaginemos que eu agora, na minha Ender 3, tenho um V6. Ok? Portanto, como é que eu sei o que é que eu tenho que escolher aqui e onde é que eu tenho que escolher? Ok? Eu sei de cor que o termistor para o V6 é este que está aqui, ok? É o 5, sem capas termistor. Então, estes são os números que vocês podem utilizar na configuração. Imaginemos que eu tenho um mosquito, não é? E tenho lá o termistor de mosquito que vai até a 500 graus, não é? Diz aqui, por acaso aqui não diz 500, mas diz 450, é o 67. 450 graus Thermistor for Slicing Engineer. Ou seja, este é o Thermistor que o mosquito utiliza para a sua detecção de temperatura. Portanto, imaginemos que eu tenho aqui um mosquito colocado na minha máquina. Portanto, eu sei que o Thermistor for Slicing Engineer é o 67. Então, deixo de ter o número 1, que é o 100K Thermistor, Best Choice for não sei quê, que é o que a Ender 3 traz, é este que está aqui. E vou passar a ter o 450 graus Thermistor for Slice Engineer. Ok? Então venho aqui, apago um e vou escrever 67. Neste momento eu já tenho definido o Thermistor para o mosquito, ou seja, estamos a falar de hardware, não é? Se eu trocar o termistor que vem na Ender 3 e soldei lá por acaso um termistor da Slice Engineer, né, para colocar no mosquito, eu tirei o número 1 e defini o 67 que é para o termistor da Slice Engineer. Ok? A seguir, o que é que eu tenho que fazer? E basicamente, quando se muda um termistor numa impressora, a melhor coisa a fazer, ou seja, quase obrigatório, é fazer um PID, ou seja, aquilo que vocês chamam de PID, eu também chamo de PID, porque é prático chamar, um PID à temperatura, ok? Porquê? Porque vai afinar a máquina quando faz o seu ciclo de aquecimento, ou seja, quando uma máquina começa a aquecer, ela vai mandar corrente através do seu cartucho de aquecimento durante um determinado tempo até chegar àquela temperatura. Assim que o termista manda a informação que está, por exemplo, a 100 graus, a máquina para de aquecer. E o que é que esse PID permite? Permite mandar a informação à máquina, ou seja, do termista para a máquina, a dizer: olha, já chegamos a 100 graus, mas como vocês às vezes podem ver, há grandes oscilações de temperatura, ou seja, porque a diferença de segundos em que nós dizemos: olha, não quero que tu aqueças mais, e o cartucho continua ainda a produzir ali alguma energia de aquecimento, até chegar àquela temperatura, ou seja, antes de chegar a 100 graus, já o firmware mandou desligar o termistor, porque ele sabe que ainda depois de 1 segundo, ou 2 segundos, ou 3 segundos, a temperatura vai continuar a aquecer. Imaginemos
que estou a mandar aquecer a 200 graus, ok? A máquina chega a 200 graus, o termistor dá, é um termostato, né? Digamos assim, diz à borda, olha, deixa de aquecer, mas a borda continua, o cartucho, como tem lá energia ainda, continua a aquecer, não é? Ele estava a aquecer, estava com toda a energia, portanto continua a aquecer e a temperatura vai passar do 200 graus para 205, 208, 210 e depois vai lentamente começar a baixar, né? E quando chega ali, quando baixa dos 200, arranca novamente o termostato para mantê-lo a 200, ou seja, há ali sempre depois uma grande oscilação de temperaturas. Ou seja, o PID, ou PID, serve para controlar essas oscilações de quando é que a bordo dá a indicação para o cartucho deixar de aquecer e quando é que deve começar logo a aquecer antes de chegar à temperatura negativa para o tempo de que ele leva a aquecer novamente. Porque quando chega aos 200 graus, até ele voltar novamente a aquecer para levar um segundo ou dois ou três, e então a temperatura baixa dos 200 para 195, 192, etc. Né? E como nós sabemos, é muito importante ter a máquina afinadíssima a nível de temperaturas. É um dos segredos para melhor imprimir, é ter a máquina afinadíssima em termos de temperatura. Né? É, para mim é das coisas fundamentalíssimas ter na máquina é ter a consistência na temperatura, porque é importante ter o filamento a sair à temperatura que nós queremos. Portanto, se eu quero imprimir a 220, não quero estar a imprimir a 225, pode ser a temperatura a mais. Ou não quero estar a imprimir a 215, porque pode ser a temperatura a menos, pode-me provocar um entupimento na máquina. Portanto, o máximo consistente a temperatura. É das coisas que eu mais faço nas minhas máquinas de afinação. É mesmo PID. Vocês agora perguntam-me, mas isso desafina, desalinha, como é que acontece, porque é que não acontece? Não sei, mas de vez em quando eu costumo fazer um PID, epá, porque começa a ter oscilações, ou os sensores começam a ficar gastos, ou não faço ideia, mas de vez em quando eu faço um PID para ter sempre aquela consistência na temperatura. Ok? Pronto. Vou passando agora então para a cama, não é? Temperatura de sensor. Se eu não definir aqui na cama, eu nunca irei ter nunca irei ter no ecrã da impressora para mandar aquecer a máquina. Portanto, se vocês tiverem um dia configurarem o Marlin e não tiverem lá definido o sensor de temperatura da cama, ele nunca irá dizer que vocês têm lá uma cama aquecida e nunca irá mandar para lá energia para aquecer ou para tentar sequer a temperatura da cama. Portanto, aqui estamos a falar no sensor da cama, ok? Vamos continuar. Aqui o dummy thermistor constant for temperature readings. Epá, eu costumo deixar isto assim, nunca precisei de alterar, nem sei bem como, porque é que isto funciona. Não sei se alguém sabe porque é que isto funciona, mas eu nunca utilizo de estar assim, nunca mexi nisto. É um termistor constante para temperatura, para leituras de temperatura. Eu nunca mexi, de estar sempre assim, em todas as configurações que faço. Tem funcionado assim, portanto, nunca mexi nisto. E acho que nem sei bem para que é que isto serve. Continuando. Aqui temos. Temos aqui a resistência dos valores do sensor de temperatura, ok? E aqui costumo também regular-me sempre pelo ficheiro de configuração que os senhores do Marlin fazem-nos favor de disponibilizar. Ok? Onde é que isso está? É mais acima. Portanto. Não, mais abaixo. Peço desculpa. Ainda não passei aqui as temperaturas. Exatamente. Portanto, eu costumo usar exatamente isto que eles têm aqui. Ou então vou consultar o que é que a máquina tem. Portanto, é basicamente é isto. Ok? Não vou sempre copiar aqui as definições que estão indicadas para a máquina. Ok? Nunca costumo alterar muito isto. Agora aqui,
Agora aqui sim precisamos de alterar algumas configurações no, nas temperaturas máximas. A malta que diz, epá, mas a minha máquina não passa dos 230 graus, a minha máquina não passa dos 250, a minha máquina não passa daqui, não passa dali. Para uma Ender 3 a jogar pelo seguro, epá, eu nunca iria passar da temperatura de 250 graus. Isto porquê? É sabido, ou aliás, ainda faria melhor, 245. É sabido que os Bowdens ficam moles e derretem a partir dos 250 graus. Portanto, a Ender 3 é uma máquina com Bowden, portanto, nunca iria passar dos 245. Já é arriscar a partir daqui estragar o Bowden e criar entupimentos durante a imersão. Portanto, 245 para mim é uma temperatura já muito, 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 muito elevada para uma Ender 3. Ok? Estou a falar Ender 3 com tudo de origem, né? Com o hotend de origem, com aquilo tudo de origem, né? Porque se eu meter lá o que quer que seja, vai modificar. Se eu puser aqui um V6, por exemplo, posso jogar à vontade para 380 graus, não é? Tenho um V6 all metal, posso chegar para 280 graus. Tenho um mosquito, né? Posso chegar para 450 graus, né? Já posso chegar para 450 graus, que ele não tem qualquer tipo de problema de chegar a 450 graus, né? Portanto, o mosquito quase não, permite derreter tudo o que é filamentos existentes no planeta. Portanto, 250 graus para uma Ender 3. Na cama, portanto, vocês têm aqui as temperaturas todas. Se tivessem aqui vários extruders, né? Extruder 1, extruder, este o 0 é sempre o 1, né? E depois começa até a vários extruders. Se vocês tivessem vários extruders na cama, pá, Ender 3, eu não aconselho mais de 120 e já é uma grande temperatura para uma Ender 3. Ok, Ender 3, a minha atinge um bocadinho mais. Eu tenho uma cama de silicone. Não tenho, porque imprimo ali muito ABS com ela. É uma das minhas máquinas preferidas para imprimir ABS, mas para imprimir ABS ela tem que estar preparada para imprimir ABS, não é? Ela tem ali algumas características, posso mostrar um bocadinho aqui ela, que eu gosto muito dela. Está aqui a imprimir os suportes para a Safir, não é? Vocês viram lá um bocadinho no grupo. Mas ela está ali preparada para imprimir ABS e tem-se portado lindamente. É uma das minhas máquinas preferidas. Podem não acreditar, mas é uma das minhas máquinas preferidas para imprimir ABS. Mas ela tem ali um hotend, um V6, e tem cama de silicone AC, o que é uma cama diferente daquelas que a Ender 3 traz. A Ender 3 traz aquela cama, aquela chapa de alumínio com uma resistência lá dentro, não é? Faz aquele aquecer que leva aquele tempo todo a aquecer para chegar a 100 graus, não é? Minha cama chega a 100 graus em poucos segundos porque tem um silicone e está ligado, não está ligado à borda. A minha cama não está ligada à borda, tem um relé de aquecimento, não é? Para ligar ali e desligar o aquecimento da mesma cama. Mas eu depois posso, num outro direto, falar um bocadinho sobre isso. Como é que se monta câmaras de silicone nas impressoras? É fantástico para quem imprime ABS, é muito fixe, portanto, é muito rápido e a fazer, a aquecer e pôr a imprimir, não é? Porque eu costumo imprimir ali no enclosure ABS com temperaturas a partir dos 35 graus, começa a imprimir, pá, e depois aquilo vai aquecendo com a sonda de impressão e mantém-se por lá a aquecer e a meter o enclosure lá dentro da temperatura que eu desejar. Portanto, malta, agora chegamos aqui ao tal PID. Está aqui uma questão. O Street GT. Epá, eu não estou muito atento aqui ao chat, mas agora dei aqui uma vista de olhos. Dando reset aos settings, o PID vai à vida. Eu acho que sim. Não tenho a certeza, mas fazendo um reset, fazes um restore da EEPROM e. Vai dar mesmo, vai dar a ficar a zeros. E o que é o PID? Estes são estes valores que estão aqui,
são estas três índices, P, I, D, não é? São estes valores que estão aqui, P, I, D. Ok? Quando nós fazemos um PID auto-tuning, eu vou tentar aqui mostrar a vocês. Para fazer um PID auto-tune, basta só escrever PID auto-tune. Vocês têm logo aqui o primeiro link, PID tuning da RepRap, é um site da RepRap. Vocês têm aqui o comando. Isto pode ser mandado pelo Prompter Face M303, o extruder que é o zero e a temperatura que vocês querem afinar e o número de ciclos. O tal ciclo em que a máquina vai aquecer e começa depois, quando chega a 200 graus, a máquina para de aquecer e o sensor continua a detectar as temperaturas, ou seja, ele vai dar ali uns valores para que nós possamos afinar depois a máquina nestes compassos, nestes ciclos de aquecimento e de espera para voltar novamente a aquecer. Portanto, escrevendo este comando, ok, vocês vão ter depois um resultado tipo este que aqui está. Ok? Tem aqui o P, o I e o D. Ok? Tem aqui isto tudo aqui, taca, taca, taca. Basta vocês copiarem. Aliás, podem, se estiverem a fazer no Prompter Face, o que eu costumo fazer é no Prompter Face, faço o PID ou no Octoprint, né? Faço, defino logo estes valores de PID com o seguinte comando: M301, P, o valor do P, I, o valor do I e o D, o valor do D. Ok? Enter, isto fica gravado. M500 para gravar na EEPROM, está feito. Mas além disso, copio os valores, né? Pego nisto, nos valores que me dá lá no Prompter Face e colo no meu firmware. Isto eu sugiro que colem isto no firmware, porque amanhã fazem upload do firmware para não ter que estar a fazer PID novamente. Vocês podem logo ter ali o PID definido cada vez que fazem upload do firmware. Ou seja, por qualquer razão. Que vocês fizeram uma alteração de firmware, seja o que for, podem logo definir aqui o PID nos thermal settings aqui da máquina para que assim que façam o upload, está feito. Okay? Já não precisam estar a fazer PID novamente. Exatamente aqui em baixo, mas este é o para o extruder, ok? E agora podemos fazer para a cama também essa mesma afinação, embora não seja fulcral essa mesma afinação da temperatura na cama. Isto porque nós precisamos já de consistência de temperatura no nozzle, né? Que é uma imagem importante para imprimir. Epá, agora, se estamos a imprimir materiais em que a cama precisa de temperatura consistente, tipo nylons, que é preciso ter uma temperatura constante, porque o nylon é muitíssimo sensível para fazer warpings e descolagens da cama, é muito, muito, muito difícil de imprimir. Portanto, convém ter uma cama bem afinadinha, a nível de temperatura também. Para que a cama não arrefeça muito nem aqueça muito, bom, mas entanto, quem tem uma enclosa consegue ter melhores resultados e até aconselho a quem imprime esses materiais o faça dentro de um enclosure, não é? Em vez de estar a fazer ao ar livre, porque vão ter problemas de certeza. Mas é que se faço PID na cama, epá, não é muito corrente eu fazer. Mas se ela tiver, por exemplo, a funcionar mal, posso fazer exatamente esse PID para que a cama volte novamente a funcionar bem. Algumas safires que aí estão andam por aí, ou chegam aí às vossas casas, vêm muito desafinadas, quer na cama, quer no nozzle. Portanto, a primeira coisa logo a fazer, malta, será isso mesmo, PIDs, nozzles e camas, para que aquilo funcione minimamente bem. Portanto, malta, agora aqui, o que é que nós temos aqui? Esta é a temperatura mínima
é que nós podemos fazer extrusão de filamento, ok? Ou seja, se eu quiser fazer extrusão abaixo de 170 graus, a máquina vai me dar a indicação que tenho o nozzle frio e que não posso fazer extrusão. Portanto, para fazer extrusão, para fazer qualquer tipo de mandar o imprimir ou para fazer medição de calibração do extruder, ou seja, do que for, eu preciso ter mais de 170 graus, ou o valor que eu definir aqui. Se eu puser 1 grau, portanto, ele vai sempre fazer extrusão, não é? Portanto, mas convém ter alguma temperatura para que depois o extrusor não esteja completamente aos saltos, a fazer o tal tac, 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 né? Porque se nós fizermos extrusão abaixo de certa temperatura, o filamento não derrete, não sai no nozzle e o extrusor começa a saltar, não é? A passar a fazer a escorregar no filamento, ou seja, o filamento não sai no nozzle. Aqui temos uma outra defesa também da máquina, que é para nós não estarmos a fazer extrude infinito, não é? Portanto, aqui define o máximo de milímetros que ele faz extrusão, ou seja, 200 milímetros. Ok? Para terminar hoje, estes diretos de Marlin vão ter mais ou menos a duração de 1 hora. Não vamos ceder mais que isto 1 hora, portanto não vou conseguir explicar tudo aqui, mas fica já esta primeira abordagem, este primeiro conceito de Marlin para vocês, aqui neste primeiro direto, portanto, e aqui é aquilo, aqui nesta parte é o Thermal Runaway Protection. Isto é o que toda a gente deve ter na máquina, deve obrigatoriamente ter na máquina. Isto é a defesa da proteção térmica da máquina. Por qualquer razão, um termista corta um fio, um termista salta do bloco, ou o cartucho sai do bloco, vai aquecer até ficar incandescente. Não sei se vocês já tiveram a oportunidade de ver, se não, mas ele fica mesmo incandescente, fica em brasa completamente. Parece que vai pegar fogo, aquele cartucho. Porquê? Ou seja, a impressora, a gente pede para aquecer a 200 graus e temos o sensor de temperatura a dizer à máquina, a passar a informação: olha, o cartucho está a 200 graus, o bloco está a 200 graus. Se essa informação não chega a bordo, ela vai estar a passar corrente para o cartucho de aquecimento infinitamente. Ou seja, o cartucho de aquecimento vai estar sempre para receber aquela energia e vai ficar incandescente, porque vai estar a querer aquecer a 200 graus e os 200 graus nunca mais chegam, não é? Porque o fio do termista está curto ou não está lá no bloco. Portanto, vai aquecer infinitamente até pôr o hotend completamente em brasa, não é? E é aí que existe o risco de incêndio nas máquinas. Portanto, convém obrigatoriamente ter Thermal Runaway Protection nas máquinas, sempre, sempre, seja por qual razão for, nunca comentem estas três linhas. Nunca, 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 nunca. Epá, isto é a vossa segurança, a segurança dos vossos e a segurança da vossa casa, onde quer que a máquina esteja, porque isto é seguro até acontecer, não é? Portanto, epá, isto é fundamental ter na máquina, seja ela qual for, é fundamentalíssimo ter o Thermal Protection, seja onde for, em que máquina for, ok? E este setting do Marlin foi feito mesmo para isto. E eles mandam isto ativo em todas as configurações. Ou seja, neste momento, os Marlins que existem, as versões de Marlin, ou as configurações de Marlin que existem, se nós não quisermos ter isto, temos que desativar. Mas, por amor de Deus, nunca desativem isto. Eu já tive uns hotends bastante quentes e em bastante brasa, portanto, na altura que isto não vinha sequer configurado, portanto, não queiram brincar com isso. Sempre Thermal Runaway Protection, sempre, always, sempre, sempre, sempre. Malta, e para já é isto. Foi o primeiro
primeira abordagem, primeiro episódio de Marlin, que tivemos aqui. Espero que tenham gostado. Eu não vou conseguir explicar tudo nestes diretos, não é? Porque tínhamos aqui que estar a explicar muita coisa. Mas espero que tenham gostado e que tenham percebido algumas noções. Portanto, Marlin, Visual Studio Code, Platform.io, Autobuild Marlin, ok? E é isto para já que nós precisamos para começar a compilar os nossos firmwares para máquinas. Portanto, já tiveram aí algumas noções, as primeiras noções, as básicas, ainda não chegámos a todas, tamanhos da cama, etc. Tamanhos da máquina, mas vamos lá chegar. Às segundas-feiras nós vamos estar aqui a explicar exatamente isto. Espero que tenham gostado, e que voltem cá para aprender mais um bocadinho. E é isto que eu quero dar este conceito a vocês. Eu vou explicar aqui as configurações step by step para que toda a gente possa perceber o que é que isto faz exatamente e o que é que serve nas vossas máquinas, ok? Portanto, epá, não consigo estar aqui hoje um bocadinho mais em direto porque vamos tentar estar aqui um bocadinho em direto uma horinha à segunda-feira e ir explicando isto pouco a pouco, também para não ser muito secante para vocês. Basicamente é isto. Malta, quinta-feira, cada só aqui são mais uns recadinhos. Quinta-feira vamos ter aí as senhoras ou as meninas da nossa comunidade a mostrar as suas pinturas. Portanto, vamos ter aí o sorteio da Chameleon. Portanto, Chameleon vai dar uma Ender 3. Se ainda não compraram lá um filamento para se habilitar, não estou a dizer para comprarem lá filamentos nem nada disso, mas para se habilitarem a esse sorteio que vai ser feito da quinta-feira, o que é necessário será ter efetuado uma compra na Chameleon. Os rolos de filamento vêm com um sticker lá colado, um autocolante com um número, e esse número vai ser sorteado. Pode calhar a qualquer um, portanto, desde que comprem lá um filamento, vamos estar aí a oferecer essa máquina quinta-feira aqui no direto. Malta, desde já despeço-me, espero que tenham gostado e até quinta-feira, se não for antes, não é? Um obrigado a todos, espero que esteja a contribuir para a evolução da comunidade. É isto que eu desejo, que a comunidade evolua, que hoje esteja eu aqui a explicar e que amanhã sejas tu a estar aí desse lado a explicar-me a mim. Ok? Um abraço a todos, uma boa noite e o resto, uma continuação, uma boa semana.